Mota e também o Michael na área. E já cobrado no bico da grande área para Salinas, preparou o cruzamento na boca do gol, Carlão saiu dividida, gol! Gol! Caxias, a 4 minutos e meio da etapa inicial, Rafael Crivellaro. Olha a chegada do Rafael Crivellaro, chance do Caxias, o toque pro gol, é rede! Gol! Caxias, Rafael Crivellaro, número 10, com um minuto de jogo no segundo tempo, chega com força o Caxias, respondendo ao São Luís. Rafael, perna esquerda, bola fraquinha, passou pelo Oliveira, bola na rede do São Luís. São Luís e Juiz 0, Caxias 1. Esperou para ver quem aparece. Parte do Genison. Rafael Crivellaro ganhou. Perna esquerda no chute. Passou da bola ali. Para a sorte do São Luís, o Christian Borja. Olha o goleiro Oliveira muito preocupado. Outra chegada do Rafael Crivellaro. Você está revendo o chute, ó. E passou pertinho o Christian Borja. E o Crivellaro volta até a sua oportunidade, né? Ele que era o titular da posição. Vai para sua primeira participação no jogo de canhota, mandou no canto, Vitor se espichou todo para evitar o quinto gol. Entrou dificultando a vida do goleiro do Grêmio, aí o Rafael Crivellaro. Beleza, perna esquerda, bola difícil, uma grande defesa do Vitor. Está 4-0 para o Caxias e a 27 do segundo tempo, a primeira defesa do goleiro Vitor no jogo. As demais, todas que foram, passa. Eu destaco esse número 10, Rafael Crivellaro, é um jogador com muita técnica, muita habilidade, joga de cabeça erguida. Já deu para registrar, foi o quarto gol do Marcos Demer no Galo. E há pouco a torcida se manifestou também com o gol de Porto Alegre, que foi a zaga, a sobra do Caxias. Mica, na esquerda, Crivellaro, olhou, cruzou, direto, salva Leandro! Volta a bola, Diogo Brito, tirou Cirilo. Caxias. Aí o lance de novo, você revendo a defesa, boa defesa do goleiro Eliandro.
lighter shine your face. The hands to the sky. The bass drum, the groove, and the concert. The bass drum, the groove, and the concert. And the crowd that's singing. And the crowd that's singing.